Galera, a gente tem que ir na Penny. Dá oi, Penny. Oi, galera. Dá oi, mulher gato. Oi. Estamos aqui chocados porque o Batman veio pro mundo real e a mulher gato trouxe ele pra cá. E eles beijaram na boca. Isso é verdade, mas eu não trouxe ele pra cá. Eu já falei isso pra todo mundo e ninguém quer acreditar em mim. E eu e a Penny estamos muito bravos porque ele não pode beijar a mulher gato na boca assim. Pois é, então a gente vai conversar com ele pra ver se ele realmente quer namorar com a mulher gato. Aí sim a gente deixa, né, Penny? Eu, na verdade, não quero deixar. E outra, esse Batman tá muito estranho. Parece que ele não tá falando coisa com coisa. Você acha todo mundo feio? Ah, o outro Batman não ficava falando mal da Penny, gente. É verdade, ele gostava de mim. Ele falou que a Penny não é boa companhia. E a mulher gato sabe que eu sou uma boa companhia pra ele. E tá falando o tempo todo da Harley Quinn. Eu acho que ele é apaixonado nela. Ele chamou a Penny de fedida, de chata, de má companhia e falou que a Harley Quinn é incrível. Ah, vai ter. Eu acho que ele é doidinho. Será que ele é doidinho? Eu acho que ele não bate muito bem. E se ele falou sobre vilão? Mas nossa, Penny, quando ele me puxou assim, me deu. Para, gente, ele pegou a mulher gata assim, ó. Ele fez assim, ó. Tchau! Eu acho que super vilão. Ele não é. Não é. Porque senão já teria demonstrado alguns sinais. Eu acho que ele só tá confuso. Porque é a primeira vez que ele tá aqui no mundo real. E lá em Gotham City é muita diferença daqui, né? Eu acho que a gente tinha que mandar ele embora de novo. Eu acho que eu deveria ir lá conversar com ele. Não! Você vai continuar de castigo. Senão ele vai querer beijar ela de novo e aí eu vou ter que dar um soco na cara dele. Eu não quero dar um soco na cara de ninguém. Se ele tentar me beijar de novo, eu vou ter que beijar. Viu? Ela ficou até meio assim. Vamos conversar com ele. Fica aqui. Não! Ai, gente. Fica! Eu vou ficar escondido. Já sei. Vem cá, Penny. Vem cá. Não! Fica! Fica aí! Olha ali! Olha! É o Coringa! Vem, vem, vem. Batman! Ô, seu Fê! Penny, se você ficar chamando ele de feio, ele não vai gostar de você. Mesmo. Eu sei, mas não preciso ficar chamando ele toda hora de feio. Oh, Batman! É o seguinte, a gente tá um pouco curioso, porque assim, você chega aqui na cidade real, beija a mulher gato e fala que ama ela. A gente não pode ficar beijando a boca dos outros sem namorar. Olha, você tem alguma coisa? Que coisa? Você não tem nada, você chegou agora. Você tem que pedir ela em namoro, outra, Batman. Você ficou falando mal de mim, você acha isso certo? A gente é a melhor amiga. Tá, eu sou o amor da vida dela também. Sai daí, mulher gato! Ela tava espionando a gente. Não, não tira ela! Você não se mete! É, você não se mete. Vem cá, Penny. Ele tá me estressando. Tá, quais são suas reais intenções com a mulher gato? Pedir ela em namoro. Agora que a gente chegou nessa cidade de namoro, ele quer pedir ela em namoro. Por que não pede casamento de uma vez? É. Posso pedir em casamento também? Não, primeiro tem que ser namoro, depois casamento. Eu achei ele meio emocionado. Meio falso, assim. Tipo você. Não sou emocionada. É sim, com o Jokerzinho. Ah, mas é que ele é o amor da minha vida. Eu adoro o Jokerzinho. Você conhece o Jokerzinho? Você viu ele lá em Gotham City? A gente namora, ó, a nossa aliança. Eu não gosto de você porque a Harley Quinn não gosta de você. E o que tem a Harley Quinn a ver com isso? Você é apaixonado nela, por acaso? Não. Eu acho que ele gosta dela. Você é apaixonada pela mulher gato ou pela Harley Quinn? Eu não gosto da Harley Quinn. Você não tem que ficar falando dela. A gente já brigou, tá? Eu já derrubei ela lá na escada. Olha ali. Ah. O quê? Sai daí! Que saco! Vai embora! Viu? Vou mandar ele pedir ela em namoro logo de uma vez. Mas eu não confio nele, Fizinho. Você sabe pelo menos como vai pedir a mulher gata em namoro? Já pensou em alguma coisa? Ou você só vai agarrar ela e beijar ela de novo? Não, eu tava pensando em alguma coisa mais estilo Batman mesmo. Tipo estilo chato, Batman? Como vai ser isso? Uma coisa emocionante. No Batmóvel, voando, bem sem graça. Cadê o Batmóvel? Cadê o Jokerzinho? É uma boa pergunta. Eu o Joker tá também em Paris, Penny, já te falei. Mas eu queria tão ter ele de volta. Se vira, Batman. A gente vai ver de longe e vai te julgar. Vem. E eu nem sei se eu vou deixar você namorar com ela, tá? É, vamos olhar aqui de longe. Ai, que ódio. Esses dois sempre atrapalhando meus planos tão irritantes. Ele vai ver só. Eles vão ver só. Mulher gato. Que foi? Vem cá. Seja bem romântico com ela. Fala que adorou o cabelo dela, que as orelhas dela são lindas. Tá muito bonito seu cabelo.
as suas orelhas. Ó. Obrigada. Agora fala que a roupa dela também é muito bonita e que ela é a melhor de todas as vilãs, óbvio. Sua roupa também é muito bonita. E com certeza você é a melhor de todas as vilãs. Ah, isso eu sei, né? Bastante ela. O que mais me chamou a atenção foi as orelhas. Gostou? Agora, pede ela em namoro. Ah, mas o que você queria me falar assim? Era só isso? Então, o que eu queria dizer pra você é que você aceita namorar comigo. Quê? Namorar? Eu aceito. É mesmo? Uhum. Espera aqui só um minutinho que eu tenho que conversar com o Fezinho com a Penny, tá? Tá bom. Gente! O que aconteceu? Vocês estão preparados? Um, dois, três. O Batman me pediu em namoro! O quê? E você falou o quê? Mas você nem conhece ele direito, mulher gata. Ai, gente, mas é que eu sou meio emocionada. Ai, nem deu pra perceber. Quando o Coringa e a Arlequina começaram a namorar, demorou muito tempo pra ele reconquistar ela. Teve até um jantar romântico, lembra? Bom, e você, inclusive, estragou o jantar. Ele só demorou porque tava todo apaixonadinho por mim, né? Mulher gata, você acha certo? Você conheceu ele agora, praticamente. Aí ele já te beijou e você já aceitou namorar com ele. Sim. Eu acho que a mulher gata é mais doida do que o Batman que veio pra cá. Eu acho que você tinha que ir lá e dar uma real pra ele. Pra ele não machucar o coração da mulher gata. É. Porque toda vez ela sofre. Vai lá, Penny. Não, um soco na cara dele. Não, Penny. Isso é errado. Fala... Não pode bater. É pra falar pra ele. E namorar com todo mundo pode, né, mulher gata? Sim. Não pode. Não, é feio. Vai lá dar real só pra pode ele. Só pode com o Batman. Vai, Penny. E você fica. Eu tenho que conversar com você. Eu não tô entendendo, você tá tirando? Quem sabe que você tá vendo que é namoro? Ei, cara! Você tá achando que você é quem? O Batman?